Deu uma arma boa, senão fudeu. Nossa, tipo igualzinho. Essa? Vamos lá, vamos pra lá. Igualzinho. Vai matar? Sim. Vou ficar aqui embaixo e você fica aí em cima, hein. Tá. Você que mata com um tiro salvar, ainda? Hein? Acho que sim. Sim, round 8 acho que mata sim. Bom, vamos nessa. Mas não vai confiar nisso e ficar parado esperando ver uma galera pra cima de você, né? Não. Acho que aqui é o rei do Quick Fucking Scope. É esse o meu temor, você achar que é rei. Cala sua boca. O rei já Caralho. Errou o primeiro tiro. Agora acertei um bonito. Aqui embaixo vem ninguém, aqui embaixo é o Ah, tédio. merda. É o tédio. Pode dar uns tiros aqui se você quiser. Eu tô fazendo, mas às vezes. Aí tá Ai! dando hit marker. Opa! Vai morrer aí não, né, já. Espero que não. Ui! Nossa, agora vem uma Caralho, turminha mas aqui tem. embaixo. Turminha não, Tem vem gente pouca aqui. gente, mas eu tive que dar uns no scopes. Aí, beleza. Consegui limpar o montinho maldito que tava ali. Ó, tem um cara na janela Toma ali, esse vou deixar colero, ele. garoto. Ah. Nossa, mas se não tivesse de Jugger aqui, eu já tinha morrido faz séculos. Tô tomando tapa atrás de fucking tapa aqui. Deu um insta-kill ali, garoto. Tentando manter o cara preso na janela aqui, velho. Ui, quase que eu caio. Aí você, ó, tô no insta-kill, vou ali bater nos. Puta que pariu! Caralho! Calma aí, deixa eu Ué, montar trap, você trap. não botou Sai, trap, calma, não caralho! pode botar com zumbi, né, velho? Vamos, Botar com vamos, vamos, zumbi, o zumbi destrói a fudeu-se. trap. Vai, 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 vai. Ih, você Vai, não foi? que não foi, não ativou pra mim. Fui, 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 fui. Comprei. Meu Deus, já tem zumbi aqui. Nossa senhora. 5-7 dual wield, vem, vem, vem. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá pra dividir o spawn. Indo, tô indo, tô indo. Pega a arma, pega a arma. Atrás de você. Vou embora. Ai, ai, droga. Ai, droga, atrás de mim, fudeu, eu vou cair. Nossa! Nossa, tô vivo! Nossa, tô vivo nessa porra! High-ash epic moment for the fucking win. E a porra da trap vai pro caralho daqui a pouco. Você já tá aí? Já tô aqui, já tô aqui. Ai, fudeu! A trap me jogou de volta. Ai, caralho, quase morri, viado. Cheguei a cair na trap, mas como foi de ladinho, ela me mandou pra parede. Não, eu fui pegar a trap de Oi? volta, tá ligado? Oi? Ai, fiquei preso! Não, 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 não! Vamos! Vamos, garoto! Vamos que o high-ash epic moment tá ativo. Bom, eu vou ficar aqui, Zé, na moral. Fica aí, pode ficar aí. Eu acho até que é uma divisão melhor, velho. Eu fui pegar a trap, eu pulei e deu tudo certo. Eu caí fora, só que aí eu fui pegar a trap de volta pro zumbi não destruir. Ó, tem que salvar aí, hein? Aqui já não tem mais ninguém, não. Ah, é? É. Bom, tem um aqui, acho que é o último. Tá correndo? Tá, então vem. Fora que ele vai bater na trap, velho. Deixa eu Comprei, comprar você a caixa, deixa eu compra aí, comprar a é. Compra caixa. aí já, se der merda, pelo menos você já tem a arma. Fiz dois Hayashi Epic Moment nesse round, velho. Tá doido. Nossa, puta, Muito doido. executioner. O que você Bom, tinha eu vou pego esse pra round, aí. que eu nem sei? Cap fore. Fui? Calma aí, não vem não, não! Ai! Já fui. Porra, cara, agora ele vai destruir a trap. Eu ia, falei pra não vir Pode porque eu ia matar, pode matar, pode esperar. matar, pode matar ele, pode matar ele. Oh, que bomba, puta que pariu, vou comprar de novo. Tá vendo aí? Caralho, era pra ter Ah, mas dá esperado. tempo tranquilexo, velho. Eu Olha lá, queria. já Eu foi vinha pra embora. cá pra segurar ele, pra ele não pegar a trap. Ah, Fat me der souls. Ah, o Double Points vai sumir aqui, tio. Ah, eu tô esperando você voltar pra pegar, né? A gente tem que tirar logo essa caixa daqui, velho. Me lembra que eu tenho Monkey Bomb agora, hein? Espertalhão. É.
Chega aí. Deu errado. Ah, sempre passam uns aos outros. Ou não, ou deu errado. Ó, agora calma aí. Tem que ir lá comprar a caixa, né, velho? Eu não vou ficar de Python. Você tá de quê aí? Pau, vou trocar também. Então. Segura ele pra longe aí. Não, cara, não vem pra cá. Porra! Segura o cara pra longe, que eu tenho que montar a trap, pô. Não vem. Espera eu comprar chato. E voltar. Pra speed cola logo. Double tap também, principalmente. Vou ver um RPDzinho agora. Vai lá. Ele foi atrás de vocês, viado. Vem cá, viado. Caralho. Ele só quer saber de você, velho. Aí. Ver, vamos lá, caixa. Não me deu nenhuma coisa boa até agora, a não ser a Monkey. Puta merda. Bom, fica com essa porra aí. Vamos passar um round. No próximo a gente vê o que deu, mas tem que lembrar de salvar. Mata aí o cara aí, vou pegar a trap. Ô tio, você não morreu não? Tem que lembrar de salvar, hein? Tá. Lá embaixo é mais fácil de fazer círculo que aqui em cima? Aqui vem menos gente, cara. Quer ficar Ah, não, aqui? você tá aqui. Não, achei que você tava lá do outro lado. Não, Não, você vai mas ficar aí, aí. beleza, porque aí divide bem. Tá, mas de toda forma aqui vem Bem muito não, menos gente. né? É, eu tô ligado. Tá com o que? Você tá com a RPD? Ah, então fica em cima É. você. Nossa, fazer círculo aqui me deu até nostalgia agora. Só de ver o lugar. Só de ver o lugar já me deu até nostalgia. Cuidado que pra luz não piscar aí, hein? É dar o cu. Você e suas pragas. O cime da nostalgia, garoto. Salva aí embaixo, que aí é bem mais fácil segurar, hein? Ah. Aqui só vem dessa janela aqui? Não. Tem outros spawns aí. Até agora só veio da janela. Tem um cara que cai aí como se estivesse caindo lá de cima de onde a gente pula, tá ligado? Ah, sei. Nossa, vem todo mundo aqui em cima, velho. Não vai ninguém. Já que tá nascendo bastante gente na janela aqui. Parou um pouco, não tem mais Segura a ninguém aqui. janela. Porra, Não tem que tem segurar um na ninguém. janela, cara. Acho que Achei que acabou. ainda tava no começo, tá? Acabou já? Acabou. Acho que tem uns com dano. Os caras vão morrer. Já vão mandando. Que aí os que estão com dano vão morrer. Não atire mais ninguém, não, porque daí eu acho que tem gente inteira. Bom, vamos lá descer. Bom. Já desceu? Não. Pegou a trap? Pegou, né? Peguei. Ai, meu Deus, descer com esse monte de zumbi atrás. Vai dar merda. Nossa, pior que eu tô no meio dos zumbis. Afasta, leva pra ele pra outros cantos, pô. Ah, você já desceu? Vai. Se bem que a gente podia ter usado a trap pra ir lá pro outro lado, né? Largava a minha ali e pegava a tua. Tem que ir lá buscar a minha. Ó, renasceu um aqui perto. Sinal de que já deve ter morrido gente. Vamos. Bom, agora tem que descobrir onde estão os elevadoeiros. Ó, nasceu um zumbi Ai, aqui. O elevador merda. tá ali embaixo. O elevador tá aqui embaixo. Matar uns zumbis, velho. Tem que ver se tem mais de um. Ah, Aí tem você escolhe vários. matar na hora que. Não, não tem vários, não. Ai, foi meu elevador Caralho. embora. Caralho, E eu falei que mano. não tinha vários, velho. Caralho, como assim? Eu vi dois aqui. Só nessa sala eu vi dois e Então, tinha eu uns matei cinco um e atrás da você matou gente. o outro. Os cinco estavam Ah, com você dano. Eu não avisei matou? isso antes de sair de Porra. lá. Eu não Ah, avisei isso avisou, antes de mas sair eu de lá. achei que estavam Então. todos vivos ainda. Porra, não. Agora tem que pegar esses caras aí, ó. Vamos na faca aproveitar um Pariu. insta-kill. Tá que pariu.
Sabia que você ia matar também. Eu atirei. Tá bom, está aqui. Tô ligado, eu já tô saindo daí. Caralho, circula com eles aí. Ah, bom, se aqui fosse muito fácil circular. Nossa, eu tô fudido aqui. Vou cair. Se tu cair é que fudeu mesmo. Oi, oi. Uf, nossa senhora, eu tô circulando aqui num lugar que eu... Nossa senhora. Pô, onde eu tô aqui, tomara que não venha mais ninguém, porque... Eu tô com todo mundo aqui. É bem apertado. Em volta da mesa. Sabe onde a gente campera antes de abrir a porta da energia? Aham. Ó, já tem um elevador que tá aqui. Aqui. Eu aviso quando ele tiver subindo. Mas tem que ser perfeito pra pegar ele. Você sabe qual é o elevador do Jugger? Não. É o da parede e do interruptor. Ah, da energia. É. Eu vou subir nele e te aviso quando ele estiver indo. Ah, nossa, escapei! Hayashi! Hayashi Epic Moment Master Ever! Caralho, muito bom! Eu já fui pro elevador, tive que fugir. Cadê? Onde ele tá? Tá aqui? Não tá aqui? Fudeu. Bom, eu tô subindo. Passei de novo. Ele tá vindo? Subindo, eu vou cair. Onde? Cadê? Ah, mas ele já passou? Já, eu falei, tá subindo. Fudeu. Eu vou cair. Ah, cair no elevador. Caralho, não poder matar é uma merda, viu? Hoje vou morrer agora, de vez, velho. Você tem que ficar vivo. Caralho, já deu uma mitada velho. Muito hard nesse round, velho. Agora. Vou morrer de vez. Não tem noção. Aí, morri. Mano, agora fodeu. Vão nascer mais alguns zumbis aí, que tinham zumbis comigo. Ai, caralho. Você tem que circular lá dentro, velho. Tem uma mesa lá dentro. Circula lá na mesa lá. Ah, mas lá é difícil, velho. E aí tá facinho, né? Ah, mas lá vai ser mais difícil ainda. O elevador chegando aqui. O elevador tá aí. Essa mesa aí que você tem que circular. Vai. Vai de volta aí. Ai, fodeu. Já era. Puta que pariu. Pior que eu sabia, velho. Quando eu vi você indo pra aí dessa maneira... Ali eu não consigo circular, velho. Porque a gente matou os caras. Pior que eu tinha certeza. Quando eu vi o cara, eu ainda falei, velho. A gente vai matar junto, ó. Não deu outra. Puta que pariu, velho. De novo, da Rise a gente fazendo merda. E é um mapa que a gente não deveria fazer merda, velho. Na boa. Não deveria. Tá que pariu. Puto. Caralho, me dá muita agonia ver você fazendo círculo com zumbis assim, velho. Na moral. Que? Eu sabia que você ia morrer quando você passou por trás daquela mesa lá e ficou andando devagarinho. Eu vi os zumbis dando a volta e você nem correr quis correr. Fudeu. Eu não tinha como entrar no outro corredor, no corredor da esquerda, porque tinham dois zumbis ali. Por isso que eu fui pelo outro corredor lá por trás, só que aí... Então, mas aí você tinha que dar a volta nele rápido, porque os zumbis iam dar a volta. Tava muito claro isso. Ah, eu não sabia. Ai, caralho, que frustração, cara. Eu queria um sucesso nesse mapa japonês. Ah, vambora, falta um mapa que vai ser fracasso pra variar. Acostume-se com fracasso, japonês, porque o próximo... É. Puta que pariu, e daqui a pouco próxima série nova... Próxima série seja fácil. Daqui a pouco série nova a... E vem novidade boa, série nova vai ser maneira, a gente já programou uma do caralho. Você não lembra nem mais, sabendo, né? Nem tá que lembro pariu, mais, né? Já combina as coisas e o cara aí, tá vendo? Fica pensando nesses canais aí que vocês têm aí, terciário aí, entendeu? E esquece o seu trabalho aqui nessa porra, que em vez de estar se dedicando, não. Fica pensando YouTube. Em canal de futebol. Linha de fundo. Abraço. Linha de fundo é minha caceta.